Começando mais um Upside Down dessa semana. E hoje no programa eu estou aqui no meu ambiente da Casa Cor, Bye Bye Dubai, onde eu vou conversar com os meus patrocinadores do meu programa e os meus fornecedores dos meus trabalhos também, que é a Simone Gobbi, a Juliana da Brulha Iluminação e o Giovanni da Macrovision. E depois eu vou mostrar o andamento no quadro Quebradeira do apartamento que eu mostrei para vocês na semana passada. E essa semana eu vou continuar para mostrar para vocês o que modificou. Então fique aí, não saia da sua poltrona, que o programa hoje eu fiz especial, como sempre, para você. Olá pessoal, tudo bom? Hoje eu retornei aqui no meu ambiente Bye Bye Dubai da Casa Cor, mas hoje eu não vou explicar elementos, eu mostrar. Hoje eu trouxe aqui um grupo seleto. Um grupo A, é o grupo que são os meus colaboradores, tanto no meu programa, quanto nos meus trabalhos, que é a Simone da Gobbi Novelli, a Juliana da Brulha Iluminação e o Giovanni da Macrovision. Por que que eu trouxe eles aqui hoje? Para falar um pouquinho do que eles conseguiram me fornecer aqui para o meu ambiente Bye Bye Dubai. E eu estou aqui hoje com a minha querida Simone Gobbi, e com muito carinho ela vai fazer parte também do programa Upside Down. E eu agradeço a ela por todo o empenho, agilidade. Quando eu cheguei lá na loja dela no início desse ano, eu falei da minha proposta de Bye Bye Dubai. E ela me, com todo carinho, ela assim, vamos lá, eu vou conseguir as coisas pra ti. E como sempre, né, Simone? Tu conseguiu tudo com uma agilidade, do jeito que eu queria, foi tudo certo. Então hoje, gente, é mais um bate-papo super informal. Eu queria que vocês falassem um pouquinho, né, do Grupo A. O que é o Grupo A, né? Tem mais também a Márcia da Manja Bosco e também tem a Luzia da Ladrilharte, que compõe esse grupo seleto que eu participo com muito carinho. Então eu queria que vocês falassem um pouquinho em relação ao grupo e em relação também ao que vocês forneceram aqui no ambiente Bye Bye Dubai. Então, primeiramente vai ser, já está sendo um grande prazer fazer parte do programa. E o Grupo A são lojas de diferentes fornecedores, é Piso, que é a Ladrilharte, a Brulha, que é a iluminação, Giovanni, que é toda a automatização, a Gobbi Móveis e a Manja Bosco, persianas e tecidos. Uhum. São lojas que, na verdade, são muito parecidas à forma de trabalhar e à forma de apresentar um produto final para o cliente. Né? Então, é uma parceria muito interessante que foi formada, que ajuda muito tanto os profissionais quanto o próprio cliente final. E se falando aqui do teu espaço, Bye Bye Dubai, realmente, quando tu nos procurou, contou toda da tua experiência, que tu estivesse por lá, na, né? Dubai, isso. A gente acabou procurando design e indústrias que pudessem entrar nessa tua viagem, nesse teu projeto. Uhum, né? Sim. Uhum. Então a gente tem essas poltronas que estão, assim, eu acho que todo mundo pergunta se elas são assim, foi você que fez, sim, né, com esses Ocel, e não, realmente, ela é do estúdio Nada Se Leva, uhum, da Larco, é uma parceria muito forte que a gente tem de estofados dentro da Gobbi, somos exclusivos dele no Rio Grande do Sul, e também outro design maravilhoso são das suas mesas de centro. Sim, maravilhosas, né? que uma até coloquei areia, né? Todo um simbolismo, que é do Ronald Sazon também. E, enfim, a mesa de jantar é do Ronald, as cadeiras ficaram maravilhosas. Maravilhosas. Eu acho que a gente conseguiu aqui, né, Simone? Porque quando a gente fala em Dubai, pode ficar tudo muito over demais. Uh-huh. E aqui não, a gente conseguiu deixar tudo sofisticado, é, né? É, tu tem o lado da ostentação,
que é o que tu mostra aqui. Claro. Mas as peças que tu linkou pro teu ambiente são peças que tu coloca em qualquer... Exatamente. Eu acho que a gente tem que linkar isso pro nosso dia a dia, né? Então ficou muito fácil do visitante vir aqui e identificar as peças no seu próprio... Na sua própria moradia. Exatamente. Pelo menos é isso que as pessoas me passam, assim, uh-huh, né? E na loja a gente está tendo esse retorno. Ah, isso é muito bom. É isso que eu quero, gente. A parceria de vocês, que vocês tenham retorno, né, Juliana? Ah, né? Eu sou muito suspeita por lá. Já por muitos e muitos anos a gente faz casa é cor verdade, contigo, né, Rogério? É verdade. E sempre é um desafio também contentar e contemplar o teu projeto, né? O legal é que aqui, nesse espaço, a gente tem a automação também que interage na questão do efeito da luz. Com certeza. Né? Então, essa pedra ônix iluminada também dá um... É um efeito, né? Translúcido maravilhoso. Ela deixa iluminado. Depois até eu vou pedir ele para mostrar ela desligada, para ela ver como ela perde o efeito todo, para a gente ver o que é a importância de uma iluminação no projeto. Ela, né? Ela ganha vida, né, com a luz. Com e também, fora que todas foram feitas especialmente para ti, né? Inclusive, assim, a escolha dos lustres, das pedras, a composição, porque nós trabalhamos aqui no teu ambiente uma linha personalizada, né? Totalmente personalizada. Então, com cristais de rocha, né, que isso também tem um valor ímpar no mercado, também uma certa, nós temos exclusividade dessa linha de luminárias aqui em Porto Alegre, uhum, né, e também os acabamentos, então, dourado e um toque com pedras de outras cores, como a verde, né, no, tanto no jantar quanto nas arandelas. Isso deu a sofisticação diferencial, né? A personalização do teu ambiente. É, isso é uma coisa que eu explico pra todo mundo aqui, que as pessoas podem personalizá-las, né? Sim. Tu quer tirar o dourado, botar o cromado, as pedras que são brasileiras, né, Ju? Sim. Né, são brasileiras, então a gente pode fazer essa personalização mesmo, composição, né? E muito gostoso e agradável também, porque não ficou aqui no estar, a gente usou o efeito da luz mais, né? Exatamente. Então também destacando o teto, toda a volumetria do espaço, porque essa santa também tem um efeito interessante, uhum, para não pesar, porque tem o protagonista dessa sala aqui é essa parede, né? Com certeza. Então, é verdade. Esse contraponto aí eu achei que ficou muito... muito valorizado. Foi desafiador contemplar a tua ideia, acho que sempre é. Ah, mas é tão bom isso, sabe? Porque assim, a gente às vezes quando resolve fazer coisas diferentes, a gente precisa dessa parceria de vocês. Eu posso estar sendo meio piegas falando isso, mas sem o apoio de vocês a gente não consegue fazer nada, mas sabe? Eu acho que as lojas, elas têm que estar preparadas para receber o profissional, que ele vai sair do comum. É verdade. A partir do momento que tu contrata um profissional, tu pode saber que o teu projeto, ele é diferenciado, ele vai ser personalizado, ele não vai ser é exclusivo. Ele é exclusivo, ele então, é exclusivo, acho né? Que tem que estar, nós temos que estar preparados. E eu fico muito feliz que eu tenho vocês aqui no meu projeto. E agora também, Giovanni, que sempre com muito carinho faz toda a parte de automação dos meus projetos. E sempre aqui na Casa Cor, não é, não foi nem o primeiro ano, né? São vários anos, né? São vários anos. São vários anos de parceria, de carinho. E eu tô como. Eu posso falar a notícia agora boa? Pode. Posso? Eu perguntei. A Macrovision está vindo aqui para Porto Alegre, gente. O novo showroom, onde todo mundo vai poder visualizar. Eles vão continuar lá em Novo Hamburgo ainda, né, Giovanni? E sabe aonde que eles vão? Na mesma rua da Gobi, na mesma rua da Brolho e na mesma rua da Ladrilharte. Então, isso eu posso dizer, Giovanni, parabéns, eu fico muito feliz, porque é um diferencial a gente ter um showroom aqui para o cliente poder visualizar isso, é bem importante. Então, eu queria que tu falasse um pouquinho disso, sobre isso pra gente. Muito bem, primeiro da casa aqui, a gente parabenizar pelo fantástico ambiente. E Dubai remete à tecnologia. Com certeza. E a Macrovision não poderia ficar fora dessa parte de tecnologia, onde a gente tem o controle da iluminação, controle de áudio, vídeo, e integrar isso a esses elementos todos que foram postos nesse ambiente. Colocamos aqui o que tem de melhor hoje em automação mundial, que é a Crestron, que é a líder de tecnologia, uhum, em automação no mundo. Então vamos fazer o seguinte, vamos dar uma paradinha,
Vou ficar aqui com o Narguilé, curtindo um pouquinho com os meus convidados e a gente já volta depois dos nossos comerciais. A minha casa... A minha casa? A minha casa tem que ter alegria. Tem que ser sem hora pra ir embora. Tem que ser muito moderna. Tem que ser cheia de vida. Tem que ser compartilhada. Trouxemos para cá a Crestron, que é a líder de automação mundial e provavelmente a empresa que mais aplica automação em Dubai. Enquanto a vinda da Macrovision para Novo Hamburgo, para Porto Alegre, é um projeto que nós já acalentávamos há bastante tempo e agora, com a integração da Macrovision ao Grupo A, nós amadurecemos a ideia e chegamos à conclusão que era o momento de virmos definitivamente para Porto Alegre. Nossa ideia é estar abrindo a loja até o final de outubro. Agora. Olha, coisa boa! E junto com a vinda da Macrovision para Porto Alegre, também traremos novidades de linhas novas de equipamentos que estaremos comercializando aqui em Porto Alegre. Muito bom, muito bom, coisa boa! Essas ficam guardado em segredo até o momento. A gente precisa ter um segredo, com certeza, com certeza. Mas olha, muito feliz. A Juliana também, antes só estava em Gramado, agora está em Gramado, está em Porto Alegre. É. Há 2 anos. Há 2 anos, né? esse mês, né? Então, para tu ter uma ideia como foi bom, né? A Macrovision com certeza vai estourar. E a GOG também, esse mês, ampliando, inaugurando a loja maravilhosa, que tá linda, Simone. Sim, tá. Linda, maravilhosa, assim, sabe? Tá super sofisticada, tomando, olha, não perde para nenhuma loja de São Paulo, com certeza, né? É, tá sofisticada. Bem, pessoal, então aqui eu quero imensamente agradecer a esses meus parceiros carinhosos, amigos, queridos, por ter me proporcionado eu mostrar para vocês aí de casa esse meu ambiente Bye Bye Dubai, que sem eles, gente, nada disso estaria aqui para vocês visualizarem. Então eu quero agradecer a Simone, a Juliana, o Giovanni por esse carinho e contem sempre comigo para tudo que vocês precisarem, como vocês podem me ajudar sempre também. Com certeza. Então esse foi o bate-papo super legal que eu tive com os meus parceiros aqui direto da Casa Cor 2016, só para você aí de casa. E hoje eu voltei aqui nessa cobertura que o meu escritório está realizando para mostrar o andamento aqui do quadro Quebradeira. Agora vocês estão visualizando como é que estava o ambiente na semana passada e agora vocês podem visualizar o que foi feito hoje. Então, aqui já foi feita toda essa bancada aqui da gourmeteria. Eu botei aqui o meu cooktop, bem nessa parte aqui. Depois nós vamos ter toda a parte de pedra, que vai revestir todas as laterais, a frente também. Aqui também a gente já fez um nicho para a gente colocar a geladeira. Lá em cima vai ter um nicho também. Então aqui nós fizemos uma composição aqui com amarelo, a laca alto brilho amarela, que estão aqui nas portas dos armários aéreos. E o preto, a pedra vai ser preta também. Inclusive toda essa parede aqui nós pintamos ela toda em preto também, para ela ter relação aqui com o móvel. Então aqui nós vamos ter a parte da pia, da bancada da pia. Aqui é a torre quente, onde nós vamos ter o forno, o micro-ondas. E aqui nós vamos ter uma porta menor para a gente colocar aqui comidas, alimentos, né? Vai ser como se fosse uma mini despensa.
E essa parte que sobrou aqui, porque o que que acontece? A profundidade que eu tinha dessa porta aqui é menor que o meu armário. Então, gente, o que que eu fiz? Aquela lateral eu deixei da mesma largura e da mesma altura do meu rodapé. Então eu vou estar fazendo um contorno com essa melamina, que é tipo um aço corten, fazendo esse contorno nesse meu móvel. Ou seja, foi um detalhe que eu criei para eu ter essa diferença aqui igual a essa e sem precisar interferir na profundidade aqui do meu armário, que é maior que a lateral lá que eu tenho da minha parede. E esse mesmo aço corten aqui, eu também estou utilizando aqui nesses nichos, né? Então aqui eu estou fazendo uma composição aqui com essas prateleiras em L, e aqui eu estou colocando o aço corten também, que tem relação aqui com o rodapé, aquela parte de cima. Aqui nós vamos ter uma cristaleira com prateleiras de vidro, o contorno também vai ser tudo fita de LED, para ter essa composição de iluminação indireta também. Aqui do lado da geladeira, nós temos também o aramado aqui para os lixos, aqui são duas portas abaixo da pia, aqui nós temos duas portas também de armários, aqui nós temos dois gavetões abaixo da torre quente, e aqui na parte aqui da bancada gourmet, onde vai ter meu cooktop, eu vou ter aqui a gaveta de talheres, embaixo mais uma gaveta também. E nas laterais eu vou ter cinco gavetões para colocar panelas, acessórios e tudo mais, para contemplar essa área aqui gourmet. E também, bem centralizado aqui nessa bancada gourmet, eu tenho esse pendente, que ele é super inusitado, ele tem uma proporção bem grande, ele é preto, e na parte interna ele tem um dourado meio fosco, que tem relação também com o piso calacata que eu estou utilizando aqui, e ele está bem no centro dessa bancada gourmet, e ao mesmo tempo ali vai ter uma mesa de jantar, que vai ser um eixo bem principal que eu estou criando aqui. Então agora, gente, eu quero que vocês deem uma visualizada geral do que foi feito aqui, e no andar da carruagem também eu vou mostrando o andamento desse apartamento, que é uma cobertura que o meu escritório está realizando. Upside Down chegou ao seu final. Espero que vocês tenham gostado bastante do programa de hoje, da conversa com os meus fornecedores e patrocinadores lá da Casa Cor, e também o quadro Quebradeira dessa cobertura que meu escritório está realizando. Então tenham uma ótima semana, fiquem bem e até semana que vem com mais um Upside Down. Tchau!